Portal 6 tem duas perguntas. Município vizinho a Anápolis, Goianésia flexibilizou a quarentena recentemente. Após essa medida, viu surgir 15 casos em 10 dias e registrar uma morte na cidade por Covid. Situações como essa o preocupa quanto a uma possível flexibilização aqui na cidade? Me preocupa muito. Quem flexibilizou já se arrependeu. Nós entendemos que temos aí vários comerciantes. Eu e a Vivian, nós somos também comerciantes, temos escola. Então, naturalmente, temos a dificuldade porque é prestação de serviço e aí não está acontecendo as aulas. Então, nós temos esse problema também. Passamos por essa dificuldade. Mas os municípios que flexibilizaram viram os casos de corona explodir. Essa vai ser uma decisão que tem que ser tomada nos próximos dias. Ontem nós tivemos uma live com o governador Ronaldo Caiado. Ele vai passar essa responsabilidade para os prefeitos, mas de antemão nós podemos até sentar com a equipe técnica, com a epidemiologista, com a infectologista, com o pessoal da vigilância sanitária, com a sociedade organizada para ver o que pode ser feito. Mas a ideia é que não haja uma flexibilização muito grande, porque se tem uma coisa que nós estamos preocupados nesse momento é com a vida das pessoas. Ele faz a outra pergunta. Até a tarde de ontem, tinha 24 casos confirmados em Anápolis e 228 em investigação. Já há pacientes na periferia da cidade ou a pandemia ainda é uma realidade em bairros mais centrais e nobres? Olha, nós temos pacientes já em todas as regiões da cidade. Nós sabemos que o Ministério da Saúde, o Governo do Estado, a Prefeitura Municipal de Anápolis, nós temos tentado adquirir testes rápidos. Só que não chegou testes rápidos ainda no Brasil e aqueles que chegaram estão com a sua qualidade sendo questionadas realmente. Então, o número de testes que está sendo feito é um número de teste muito pequeno. Com certeza, o número de casos que nós temos é muito maior do que está sendo divulgado. Só que nós estamos limitados pela quantidade de testes do Laboratório Central de Goiânia. E o Laboratório Central de Goiânia está limitado à quantidade de insumos que ele tem e que está conseguindo comprar do exterior. O país não estava preparado para isso. Vocês viram aí num vídeo que eu fiz antes de ontem, mostrando para vocês a questão que nós conseguimos sair na frente, então nós conseguimos ter máscaras N95, ter máscara de tripla camada, ter luva, ter gorro, ter tropé, ter os capotes. Isso porque nós agimos há 30 dias atrás. As prefeituras que estão tentando agir hoje, elas não estão achando isso no mercado para poder comprar. Então nós temos essa consciência e vamos continuar trabalhando nesse sentido.